Para 2023, o que você preparou para Comida de Boteco, cara? Então, a gente está sempre se renovando, né? Sim. Cada vez mais e criando cada vez mais. Esse ano eu estou resgatando o palito premiado que teve nos anos 80. Ah, né? Legal demais, 80. Cara. A gente está fazendo o mesmo circuito. Claro que a gente não está dando um patins, um carro, né? Mas a gente está dando abraço, está dando uma cerveja da Amstel, está dando outro prato. É mesmo? Né? A gente está pondo uma premiaçãozinha ali. Ah, que legal. Isso é bom, pra cara. Gente resgatar isso, porque até hoje a gente chupa um picolé, a gente dá uma olhadinha. Fica esperando, né? Direto, fome, né? Fica, chupa os picolézinhos, os palitinhos pra ver se acha um negocinho, acha, entendeu? Né? Sempre tá com... Mas é muito legal isso, sério mesmo. Mas olha, é um Copa Lombo que a gente tá fazendo, com um molho de laranja e mel. Nossa, e um outro de hortelã, pra dar uma refrescada nele aí. A pessoa, a gente tá no formato de picolé, né? Sim. E aí, pra quem não tá vendo, tá só ouvindo, é um formato de picolé e a pessoa pega e não cai, cara. Não, quantos testes pra você fazer isso aqui? Quantos testes? Quanto tempo que você levou pra criar isso? Esse... A gente entrega essa receita em agosto e depois a gente vai aperfeiçoando os detalhes, né? Então, desde agosto que a gente tá sem parar aí nele. Você já fez alguma coisa no palitinho assim, de comida? Não, hum? Nunca. E não caiu no teste, o senhor segura? Ah, no teste caiu, não. Ué, então não cai não, pô. A gente passa o super, né? Não, fala sério, porque a mecânica disso aqui é aquela coisa de você servir em grande escala. Chega muita gente querer comer, comer. Tem que ser uma coisa que funcione. Não, e o detalhe, olha o palitinho aí, ó. Tá escrito no palito aí, ó. Tá escrito no palito o quê? Tá escrito e por dentro tem o prêmio. E por dentro o prêmio. Ah, é, Santuário Retrô. Santuário Retrô, meu amigo. Retrô. Então é um Copa Lombo isso aqui? Um Copa Lombo. Esse ano, ervas e especiarias, que né? O que você colocou de... A gente usou aí muitas ervas que a gente já tem até costume de usar, que é cebolinha, salsinha, né? A gente usou hortelã também, mas a... Aquelas ervas que a gente costumou usar, sei. Aí, aí. Agora, as especiarias, a gente deu uma caprichada, tá uma explosão de sabor aí. Tá bom, Caju? A gente usou gengibre, canela, cravo, cominho, cardamomo... Tem muita coisinha boa aí, dá muito sabor nisso aí. Você que desenvolveu a receita, Edu? Sim. A gente tá sempre inventando a moda. Né? Muito gostoso, cara. E pra chegar nessa versão final aí que entrou pro concurso esse ano, quanto tempo de testes, quanto tempo de desenvolvimento, como é que era? Ah, umas 6 caixas de cerveja. Umas 6 caixas de cerveja. Tá bom, vai. O retorno vai ser maior, vai você ser vai bom, ver. Vai ser bom. Uma desculpa boa, né, Edu? Vamos desenvolver o negócio aqui. Ai, vamos lá pra casa hoje. Mas porque é legal, tem que combinar com cerveja. Tem. Né? Senão não adianta fazer um prato bom. Você tem que pensar nisso também, né, Edu? Sabe que ele falou uma coisa que não sei se todos os donos de boteco já pensaram? Tem que ser um prato que combine com cerveja.